O Panorama está de volta. Agora são 17 horas e 51 minutos. Pessoal, eu tive o prazer de conhecer o senhor José Gonçalves, o avô do Dr. Serginho. É, o Dr. Serginho passou por um momento complicado com a questão da Covid com o seu avô. Todo mundo que acompanhou a rede social viu realmente o sofrimento da família. Citou o avô dele, inclusive, como referência ali de tratamento que recebeu e disse: vô, as pessoas que deram tratamento no hospital particular, a gente quer que esse hospital público dê o mesmo tratamento àqueles que não têm a mesma condição que o senhor. E aí o doutor Serginho até segurou as lágrimas. Da mesma forma, o senhor José Gonçalves. Vamos ouvir, então, o avô do doutor Serginho, o doutor José Gonçalves. Ele é advogado. Vamos ouvi-lo. O que que o senhor sente vendo o neto do senhor com tanto destaque na região dos lagos, realizando tanto pela cidade onde foi criado? Meu neto tem surpreendido. Surpreendido a todos e principalmente a família. Ele é uma joia de menino, de inteligência, de sabedoria, e tem apenas, acabou de fazer 40 anos. Ele tem um coração voltado para o povo e, sobretudo, para Deus. E nós esperamos muito dele e esperamos que outros benefícios ele traga para Cabo Frio e para o nosso estado do Rio. Muito obrigado. No momento do discurso dele ali, eu senti que ele segurou as lágrimas quando olhou para o senhor. O senhor também segurou as lágrimas? Com certeza, as lágrimas vieram aos meus olhos, mas eu me contive, porque eu tenho vivido a minha caminhada, uma caminhada de alegria junto à família. E na minha enfermidade, a família estava junto comigo, principalmente o meu neto e a mãe dele, que é minha filha. Enfim, nós agradecemos a Deus por tudo e rogamos a Deus que o ilumine para que ele possa seguir em frente e conseguir os objetivos que ele tanto deseja. Olha, eu não sei vocês, mas eu gostaria muito de ouvir palavras assim de minha família quando fala a meu respeito. É, foi assim, eu trouxe a entrevista, né? Eu gravei, a questão de você tá ali, a reportagem foi citado, você conhece a pessoa, então você quer ouvir a pessoa, você faz o registro, mas eu coloquei essa entrevista porque eu simplesmente quis compartilhar com vocês a alegria, né? Do senhor José Gonçalves, de 91 anos, falando do neto. Gente, eu peço a Deus para que eu tenha a idade assim, possa olhar também para os meus netos e falar a mesma coisa, ou até mesmo falar para os meus filhos, né? Palavras tão elegantes, tão amáveis, de tanto amor para um parente seu. Muito bonito, né? Vamos lá.